Bom dia. Bem-vindos à lavanderia nova. Temos plantinha, Ego, LG nova. Temos um dispenser de sabão em pó pro tamanho da minha ignorância. Eu tô sem imã, então ela não vai trabalhar aberta agora, é só apresentação para vocês. Gente, o acabamento dessa máquina tá impecável. Impecável, assim, ó. Tudo. Lindíssima. Ai, que gracinha ela faz. Não, Wave Force não, porque ela não tem onde escoar a água em cima. Ela está programada no ciclo normal, turbo, somente, nível 1, somente para lavar. Então tem como só centrifugar, só enxaguar, só lavar. O consumo dela não é tão alto assim, 157. Mas assim, ele já tá bem de parabéns com o acabamento. A bomba dela fica lá embaixo. E tem tipo um filtro de frontal, ó, para abrir e mexer. Eu instalei ela no lugar da outra Vantage. A outra Vantage tá ali também. E aí eu tive que instalar ela com as duas torneiras, porque não tinha como fechar uma. Eu não tenho muita roupa suja, porque eu lavei e esqueci que a máquina ia chegar. Eu vou lavar essas toalhas de visita aqui, só pra gente brincar. São 3, isso. Então vamos lá. Vou colocar 2. E deixar no nível 1 pra gente dar uma olhada. Força não era pra perder, né, amigo? Porque você é um direct drive. E se a gente adicionar a terceira? Aí, em vez de pausar a máquina, eu pausei o celular. Pelo menos o fluxo de água aqui é bom.
Algo me diz que essa máquina é enrolada entre etapas. Eu tenho mais toalha branca minha aqui. Tem. Tô juntando toalha de banho. Cadê o rosto? Não, isso é de cozinha. Aqui o rosto. Vamos pôr 5, vamos pôr no médio. Vou guardar ele encher e já volto. Voltou. Tá faltando um negócio. Tá faltando sabão. Eu tenho uns sabões líquidos aqui que eu trouxe do Paraguai. Tem Skip, tem Persil, Ola, tem esse de camomila, Omo e Tide. Gente, isso aqui tá uma delicinha, né? Isso aí. Gente, esse Limp Max é de uma seguidora minha. Muito bom. Mas vai ser só Omo mesmo. Vou aproveitar já que tá fazendo esse regaço todo. Vou pôr uma aguinha sanitária. Gostei da agitação. Vou trocar
Queria ter lavado minhas toalhas com água quente, estão aqui, xoxa nessa máquina. Travou. Qual é a intenção? Não sabemos. Destravou. Vamos ver se ela tem alguma coisa especial no ciclo edredom. Travou. Poxa, amiga, eu pedi o nível 5. O do edredom deve ser mais alto. Pronto, já acabou com a lavagem das toalhas. Não tem mais toalha branca para pôr aqui.
Vou pôr pano de prato. Ai, que agitação boa pra lavar edredom. Tô ansioso já pra lavar o meu. Lavagem rápida. Deixar no 6. Porque provavelmente já passou do nível 6 isso aqui. Tá, essa é a lavagem que parece o ciclo edredom sem o turbo. E parece que continua sem o turbo. Nossa, eu juro que eu vou tentar fazer um download de ciclo depois. Não sei qual ciclo tá no download, tá? No fim das contas, o único que agita um pouquinho mais é o normal. Eu vou deixar ele no 5. Parece que a agitação do nível mudou, né? A máquina tinha tudo para ser um moedor de roupa, ó, girar mais para o lado que afunda a roupa. Não. Vamos encerrar esse ciclo. Então, eu vou tirar a lavagem e vou deixar os 2 enxágues. No nível 5.
teoricamente agora estamos no enxágue. Então a gente vai aguardar ela drenar e fazer a primeira intermediária. Aqui eu vou jogar pó e bater as minhas toalhas na frente. Nossa, ficou brava no enxágue? Deveria estar lavando assim há muito tempo. Depois eu vou filmar um ciclo inteirinho dela, sem nenhuma pausa, sem nada, só pra gente ver como ela reage no meio do ciclo. Lembrando que estamos no enxágue. Nossa, tá uma ventania lá fora. Ah, pronto, vai acabar a energia. Vai. Vai, minha filha, drena logo essa água e centrifuga. O que foi, ó? Você não vai entrar aqui. Drenou. Nossa, eu posso estar muito enganado, mas essa máquina tem barulho de bomba inverter.
Ela é bem bonitinha, né? Eu não combino com as Vantage. A Vantage querendo secar as toalhas já. Ah, gente, o problema da LG é isso, que demora para centrifugar uma roupa. Drene roda. Ai, vou pensar aqui, vou pensar ali. Será que ela tem algum comando de... Ah, tem, que gracinha. Mostra a velocidade. Ah,
Mas você não vai fazer igual a grandona, né? Aquela LG de 18, ela faz a intermediária a 400 também. Ah, que cagada, hein, LG? A gente, 400 RPM é uma luxo centrifugando. Nada contra, mas... É isso aí. É isso aí, gente. Tô postando coisa dela também nos stories lá no Instagram. É só dar uma olhada lá. Daqui eu vou deixar ela fazer um enxágue. Eu vou jogar pra Vantage.